João Guilherme, meu filho, mamãe estava vendo aqui a sua resposta na minha postagem contra o Lula. Eu achei muito interessante a sua colocação, mas como nós não concordamos com o seu posicionamento, né, de votar no ladrão, porque nós já tivemos uma experiência interessante e vocês ainda não, conversando com o papai, nós decidimos que a partir do ano que vem, se o Lula ganhar, você vai para a escola pública. Sim, eu sei que vocês lutam por escola pública e saúde, educação gratuita, de qualidade. Então, eu acho que nada melhor do que você assumir o que você está propondo. Então, por favor, não leve isso como retaliação, ameaça, nem nada. É simplesmente mostrar para você que nós estamos dando um voto de confiança e que toda essa sua certeza vai se concretizar. Enquanto isso, eu e papai vamos usar o dinheiro da sua escola, R$ 4.800, ninguém joga todo mês para investir numa coisa, se você tem tanta certeza que o Lula vai te dar um futuro melhor. Querido, beijos. Ah, outra coisa. Isso inclui também o seu cartão de crédito. Eu acho que você não vai precisar mais da ajuda dos seus pais. O Estado vai te dar tudo. Beijo, filhinho. Mamãe te ama.